Começamos o nosso giro com notícias do centro-oeste de Minas. Em Formiga, um caso de cachumba foi confirmado e outro é investigado no município, segundo informações da prefeitura. Os pacientes são adolescentes e ambos estão em acompanhamento com quadro clínico e estável. Diante dos dois casos, a prefeitura tem reforçado a importância de manter o calendário vacinal em dia. A cachumba pode ser evitada com as vacinas tríplice e tetraviral que estão disponíveis de forma gratuita em todos os postos de saúde. A vacina tríplice viral é administrada em pessoas a partir de 12 meses de idade para proteger contra três doenças virais: sarampo, caxumba e rubéola. Já a viral ou tetravalente é a vacina que protege também contra varicela, além das outras três doenças da tríplice viral, e é indicada para crianças com 15 meses de idade que já tenham recebido a Primeira dose da vacina tríplice viral. A Secretaria de Saúde de Formiga reforça que pessoas de 5 a 29 anos de idade não vacinadas ou com esquema incompleto devem receber ou completar o esquema de duas doses de tríplice viral, considerando o intervalo mínimo de 30 dias entre as doses. Já as pessoas de 30 a 59 anos de idade não vacinadas devem receber uma dose de tríplice viral. Trabalhadores da Saúde, independentemente da idade, devem receber duas doses da tríplice viral. Também em Formiga, o SAMU realizou o atendimento de um capotamento de carro na MG 050. Ao chegar ao local, a equipe de unidade de suporte básico prestou socorro a um homem de 57 anos que estava consciente com edema em um dos olhos e o encaminhou para a UPA de Formiga. Em Santo Antônio do Monte, a Polícia Civil abriu inquérito para investigar o atropelamento de um cachorro que não resistiu aos ferimentos e morreu no local. A investigação pretende esclarecer se o atropelamento foi proposital, pois, como mostram imagens de uma câmera de segurança que registrou o fato, o carro parece acelerar na intenção de atingir o animal. A pessoa que dirigiu o veículo fugiu e a polícia realiza diligência. Para identificar o suspeito. Em Piuí, após receber denúncia de tráfico de drogas, a polícia militar abordou um veículo ocupado por duas pessoas, de 61 e 23 anos. Após buscas, foram localizados dois tabletes de maconha, uma pedra de crack e 85 gramas de cocaína. Os autores foram presos e conduzidos à delegacia de polícia as drogas foram apreendidas e o veículo removido ao pátio credenciado em Capitólio a prefeitura instalou três torres de telefonia móvel e inaugurou duas pontes na zona rural as torres de telefonia móvel foram instaladas nas comunidades Vista Alegre espalhinha e Serra e segundo a prefeitura vai beneficiar cerca de 1.200 pessoas que passaram a ter acesso à internet e celular de acordo com a administração novos equipamentos Devem ser instalados no município para expandir o acesso da população. A ponte, denominada João de Paula Barros, foi inaugurada na comunidade rural do Grotão e a Eurípides Vieira da Silva em Roladouro. Segundo a prefeitura, as obras devem melhorar o acesso e a mobilidade na região. Segundo a assessoria da prefeitura, as comunidades rurais do Socorro e do Fecho da Serra também serão atendidas com novas pontes. Em Campo Belo, no sul de Minas, a polícia militar prendeu três suspeitos por tráfico de drogas durante a Operação Filhos de Minas. Além das prisões, foram apreendidos 1.300 pinos de cocaína, 501 pedras de craque, 12 barras de maconha e outras drogas. De acordo com a PM, a operação foi realizada depois do recebimento de denúncias sobre tráfico de drogas em dois bairros da cidade. Também foram apreendidos um revólver calibre 38 com seis munições intactas. R$ reais em dinheiro, celulares e material para embalar drogas. Os três suspeitos, de 22, 32 e 41 anos, foram presos em flagrante durante o cumprimento dos mandados eles foram encaminhados para a delegacia da Polícia Civil juntamente com todo o material. Encerramos o nosso giro com notícia internacional. Cristina Kirchner, vice-presidente da Argentina, foi vítima de uma tentativa de um ataque a tiro em Buenos Aires. O atirador, que é um brasileiro de 35 anos, é Fernando Montiel. Ele mora em Buenos Aires, trabalha como motorista de aplicativo e tem antecedentes por porte ilegal de arma. Nas imagens Fernando aparece de Preto entre os militantes que aguardavam a chegada de Cristina Kirchner. O brasileiro estica o braço esquerdo e aponta a pistola na altura da cabeça da ex-presidente e puxa o gatilho, mas a arma que estava carregada com cinco balas falha. Cristina Kirchner, ao ver a arma, chega a se abaixar e fica desnorteada. Os seguranças conseguem deter o agressor com a ajuda dos militantes e em seguida ele é preso.